Isso aí, meus queridos. Vamos pôr o LKzão aí pra roncar agora, hein? Olha o tancão do LK. Olha o tancão. Vai ser um funcionamento... Vai ser pouco funcionamento, né? Só pra gente ouvir o ronco dele mesmo. Tá? Deixa eu dar uma partida nele aqui. Já tem um tempo que não funciona. Acho que já vem uns 6 meses. 4... já tem uns 6 meses. Deixa eu acelerar. Que funciona aí. Ver se eu acelero ele um pouquinho aqui, né? Já que eu nem vi se os bicos já encheu. Quase que eu caio aqui, tava apertado. Deixa eu ver se vai jogar no bico aqui. Já saiu espuma no bico. Agora pega, seu João. Vanderlei, isso aqui tem alguma serventia? Nem sei de onde... Ah, eu não sei de onde que é isso aí não, dona. Eu trouxe. É que eu achei. Ah. Ó, isso aqui, ó. Espera aí um pouquinho, deixa eu fechar aqui. Que agora ele vai pegar aqui. Já tirei o ar nos bicos. Funcionando com um pouquinho de diesel que eu tirei do jacaré ali mesmo. Só pra gente fazer o motor girar. Eu achei uma placa de fogão, assim, galvanizada. Eu ia até trazer pra você. Cuidado aí, dona de Laci, pra mim. Pra eu dar partida aqui. Cadê a fumaça, seu João? Cadê o seu João? Cadê a fumaça? 5 meses. 5 meses sem funcionar, olha o fumaceiro. Só não quer aparecer no vídeo, mas olha o fumaceiro aí, ó. 5 meses sem funcionar. Cadê a fumaça? 5 meses sem 5 meses ou mais, né? Quanto tempo faz que eu não funciona esse caminhão? Já tem uns 5, 6 meses, né? Olha o fumaceiro, ó. Não dá nem pra ficar perto. Ó, fumaça nada. Scania é Scania, hein? Ah, isso aqui é de boa. Gol, carro. É, o tanque cheio, né? O tanque tá cheio. Tanque cheio. Lindo. Olha lá, deve ter acabado o diesel já. Puxou, ó. Já tava quase aqui, ó. Puxou o ar aqui, ó. É.
Não, mas já funcionou, né? Só de ter circulado o óleo, né? Só de ter... O senhor não tinha escutado o barulho dele assim, né? Ao vivo, só pelo vídeo, né? Tá bom. Deixa eu ver agora se ele... A embreagem girando aí. Só pegar a estrada agora, seu João. Pegar a estrada agora e ir pra casa do senhor descansar. Olha o seu João. Vamos ver se tá fazendo ar. O pedal ali tá duro, com a mão não dá pra apertar não. Bateria nova já vou guardar. Ô Ricardo, você tá cantando, vai dar direitos autorais no vídeo aqui, Ricardo. Ô Ricardo, tá bom de... Pessoal, deixa eu ajeitar aqui, guardar as baterias, guardar as ferramentas, que hoje o dia tá corrido, hein. Graças a Deus o LK já roncou. Vocês viram aí o ronco do bicho aí. Eu já acho que a gente tá no mês de março, né? Já tem uns 6 meses aí que eu não funcionava ele. Depois que eu arrumei aí o acoplamento da bomba, fiz uma limpeza na bomba injetora. Vocês viram aí quase que não funciona, que não fumaça, né? Scania é Scania, né, meu? Scania é outro nível. O jacaré às vezes fica 3, 4 meses sem funcionar. Você funciona quase que não fumaça. Eu vou tive que terminar o vídeo aqui porque meu celular tá esquentando hoje por causa do calor, hein? Tô até aqui na sombra da mulinha. A mulinha aqui do seu Paulo. Hoje só veio pra fazer uma revisão aí, ó. Né? Aí o seu João tá ali, né? A saveirinha ali tá... Fui lá negociar os paralamas de ferro ali com o seu Paulo, né? Os paralamas que eu vou colocar aqui no LK, né? Semana que vem vou pegar firme aí no LK. Vou tirar, né? Aí vou tirar o motor lá da Kombi, né? Vocês viram que funcionaram. A Kombi funcionou, né? O barulho do motor até que não tá, né? O barulho, pelo menos não escutei batendo. Então, pelo radiador de óleo, provavelmente é só isso mesmo. Arrumou o radiador de óleo ali, coloca as velas novas, colocar o motor no lugar já tá zero. Aí vem com a elétrica dela, ligando tudo direitinho. Aí lá, já colocar as lanterninhas, né? O para-choque hoje, né? Tô aqui aguardando meu filho chegar. Meu filho ligar. Meu filho chegar. Meu filho ligar, né? Avisando aí que os carros já estão lá, né? Chegou a TL e o Fusca já, né? Já chegou, o pessoal, né? Meu filho ia receber lá, o pessoal ia descarregar lá na rua. Não podia ir pra lá, né? Que eu tinha marcado com o seu João aqui, né? Eu ia funcionar o LK também pra ele ouvir o ronco do LK aí, né? De perto. Nem deu trabalho pra funcionar, né? Tirei entrada de ar aqui, coloquei 2 litrinhos ali que eu tirei do jacaré mesmo. Funcionou aí, não chegou a esquentar, mas pelo menos circulou o óleo, né? Vê que funcionou direitinho, né? Ele tá com a partida da impressão que ele tá demorando pra funcionar porque não tá acelerando junto, né? Tá dando partida sem acelerar. Mas tá funcionando normal, né? Você vê que pega bem, né? Aí vou guardar as baterias dele agora ali, né? Finalizar o vídeo por hoje, né? Tomar uma aguinha que eu deixei ali gelando. Tô tonto. Já sou tonto, né? Nesse sol, tonto de tudo.
Vou deixar a cabine já no jeito aí, vasculada, porque essa semana eu já vou ver se eu lavo o motor ali, né? Lavar aquelas partes ali que eu já vou montar o eixo, né? Já vou terminar de montar o eixo, né? Olha as cuiquinhas aqui, ó. As cuicas já testei, a conexão dá certo, né? Já tá as duas cuicas já aqui pra colocar, né? Aqui, ó. As duas cuiquinhas pra colocar, montar o freio dianteiro, né? Aí, serve direitinho ali. Colocar as porcas aqui para não perder. Tá? Aí é só, ó, as Gambi Master. Aqui é o positivo, né? Negativo. E a ponte, né? Que aqui é para fazer o 24. Fazer ele o 24. Aqui o polo tá novo, eu nem apertei, só deu uma chegada nele aqui, né? Vou guardar essas baterias trancadinhas ali, as 7 chaves, bateria nova, né? As bateriazinha novinha. Né? Aí, ó, Magnete Marelli 180 amperes, né? Aí, ó, 180, né? Então já colocar lá, né? Guardar ali, trancar, né? Vou deixar a cabine já do jeito que tá, que eu vou, como eu disse, vou lavar, né? Lavar o eixo aqui, que eu vou jogar aquele pretinho Cadillac, lavar tudinho aqui, né? O eixo, lavar o motor, né, lavar o motor. Bom que já funcionou um pouco, né? Ainda tá morno ainda os coletor, né? Só funcionar um pouquinho mesmo pra circular, né? Agora tirou a entrada de ar. Depois ligar o tanque aí direitinho, né? Que não tá ligado, tá desligado o tanque de lá, né? Aí vou começar essa semana aí, mexer firme aí no LK. Olha como é que tá por baixo aqui o LK, zerado. De lata por baixo, né? Caminhão inteiro de lata, hein? Aí vou guardar ali as ferramentas também que tá na Kombi ali, né? Já vou guardar as ferramentinhas que tá na Kombi aí, né? Tirar os cabos aí, né? Aí amanhã é dia de pegar firme no Monza, né? Quero ver se eu arranco o Monza lá de baixo lá pra arrancar o Monza lá de baixo já pra organizar os carros direitinho, né? Colocar o Fusca da minha filha lá embaixo. Isso aí, pessoal. Vou finalizar que meu celular tá esquentando e tá parando o vídeo do nada. Tinha feito um vídeo legal da Kombi funcionando. Né? Funcionando assim, né? Com a gasolina que eu tava pondo na cuba, né? Funcionei ela, deu umas aceleradas. Depois, quando pensa que não, o celular desligou, né? Sozinho saiu da câmera e não armazenou. Né? Não armazenou. Aí eu fiquei daquele jeito. Fiquei bravo. Aí não acredito que não armazenou. Aí depois eu fiz vários vídeos agora, vou editar, chegar em casa, né? Pra postar. Vou liberar um agora, né? Vou liberar um agora que é o que não funcionou e que ela não funcionou, né? E aí depois eu edito em casa. Aí eu apago esse daí e já libero espaço aí pra poder editar, né? Os vídeos. Beleza, pessoal? Deixa eu guardar as coisas aqui, acelerar lá pra guardar os carros lá em casa, lá. Essa hora já deve ter chegado. Um abraço, que Deus abençoe a todos. Tudo de bom.